Tudo bom, pessoal? Hoje nós resolvemos fazer um vídeo diferente. Convidei algumas pessoas que estão aqui. O Alex, que vocês já conhecem. E aí, pessoal? O Ed, que vocês também já conhecem. Olá. O Silvio, que vocês ainda não conhecem, mas que nós resolvemos, a pedido dele, né? Eu queria que ele trouxesse aqui algumas histórias que são histórias bacanas para vocês pensarem, refletirem. Muita gente acha que vai chegar aqui, eu falo sempre para vocês, tomem cuidado, não põe dinheiro na mão de ninguém, cuidado onde deposita. Às vezes essa história de, mas eu conheço, eu ouvi dizer, porque ele é amigo do amigo, acaba tendo uma série de más consequências. Então ele resolveu contar a história. Eu respeitei a opinião dele, o pedido dele de fazer um cover aí na imagem dele, para preservar a imagem dele, porque ele está tendo algumas discussões, inclusive jurídicas, com as pessoas que pisaram na bola com ele. Então ele preferiu resguardar a imagem dele. Mas eu trouxe essas pessoas aqui hoje para contarem para vocês, né, o que que eles pensaram na hora de sair do Brasil, o que que os motivou a sair do Brasil, o que que eles tiveram de bom nessa experiência de vida, o que eles tiveram de ruim. Muitas vezes eu falo para as pessoas pensarem no choque de realidade que elas vão ter aqui nos Estados Unidos. As pessoas às vezes ficam no desespero. A gente vê as pessoas desesperadas para sair do Brasil, mas quando chegam aqui, começam a ver que as coisas não são exatamente as mil maravilhas que elas imaginaram, né? Aqui a gente não vive na Disneylândia, lá é tudo teatro, lá é tudo faz de conta, lá é tudo música bonita, mas tem hora para começar e tem hora para acabar. A realidade uma hora chega e as pessoas têm que lidar com isso. Então vamos ouvir deles, né, um pouquinho da história. Vamos pensar nisso, vamos tentar entender que por trás de uma estrutura que você vai montar, existe sempre o planejamento, a cautela, a orientação com pessoas que sabem o que estão te falando, não pessoas que querem simplesmente pegar o que você está trazendo financeiramente, para cá, porque depois o prejuízo fica só com você, tá bom? Vamos lá então. Vamos começar com quem? Vamos começar. Começa você, Alex. Conta aí pra Vamos gente. lá. Por que que você resolveu sair do Brasil? Você que tem uma experiência grande aí, passando por outros países, inclusive pela Europa, que já tá com teu visto na mão, Graças a feliz da Deus. vida, ganhou num dia, perdeu no dia seguinte, mas encontrou de novo. Encontrei. Então vamos lá, conta pra eles aí. Bom, a minha experiência começou lá em 2013, quando eu resolvi. Eu nunca tinha saído do Brasil. Foi a minha primeira experiência internacional, foi fazer um intercâmbio de 2 semanas na Irlanda. Então isso foi o que me motivou, digamos assim, dar esse primeiro passo. Foi a necessidade do inglês. Eu vinha buscando falar inglês já há um tempo, fazia cursos e não me adaptava, não conseguia evoluir. E então eu tomei essa decisão de fazer esse intercâmbio de 2 semanas com a minha esposa nas férias. Indo lá, conheci a cidade, conheci pessoas, né, me ambientei com o país, a gente decidiu voltar e morar lá por um ano. Então, o que motivou foi justamente isso. Eu estava sentindo a minha carreira, eu sou engenheiro, eu já tinha chegado um cargo de gerência, e o fato de não falar inglês estava me limitando demais. Já envolvendo a função que eu tinha na época, eu já sentia dificuldade. Eu atendi alguns clientes multinacionais, e uma vez, numa reunião, eu passei uma vergonha muito grande, porque eu não falava inglês. Era multinacional britânica. E tinha lá o diretor, e a reunião foi toda em inglês, e eu simplesmente fiz, né, de estátua lá, porque eu não entendi inglês. Então aquela vergonha me fez começar a pensar, dar um passo arriscado. Ou seja, o que te motivou a sair do país, na verdade, foi uma necessidade de aprender a segunda linha, a Isso. língua, por questões profissionais, Isso. e depois você percebeu que fora do país as Sim. portas se abrem Exato. Aí foi mais rapidamente. consequência disso, que o plano era, né? Se der errado, a gente volta. É tanto que, por exemplo, lá na Irlanda, o estudante ele pode trabalhar, mas não é garantido você arranjar um emprego. Então eu fui com fundos suficientes para ficar lá 6 meses. E se precisasse, voltar ao Brasil. Eu levei a minha esposa, então levei a família, né? No caso, na época, só era eu e ela. Mas fui pensando nos riscos. Era um risco grande, porque eu não falava nada de inglês, então pisei lá, tive que alugar casa, tive que correr atrás, ia fazer compras e começar a correr atrás da vida sem inglês. Então foi um choque muito grande, que é o mesmo choque a pessoa que chega aqui também sem inglês, e tive que me virar. Tive que me virar, e foi um aprendizado, foi
enfim, um sofrimento até certo ponto, porque no Brasil eu era fluente, eu lidava, eu trabalhava com explanações, com vendendo ideias, aquilo tudo, liderando equipes, e você chega lá, você se vê travado, né? De uma hora para outra, foi uma adaptação muito dura. Bacana. Vamos lá, Ed, conta de vocês agora. Uhum. Você, a Patrícia, que resolveram vir para cá. Uhum. Legal. Meu nome é Ed, eu estou trabalhando aqui na BAC, como o Daniel falou. Nós fizemos o vídeo semana passada. No meu caso, foi um pouquinho diferente, porque assim, eu planejei essa saída há muitos anos. Eu sou meio certinho, assim, porque eu namorei 9 anos, estou 11 anos casado. Tá 20 anos já com a Patrícia, né? 20 anos. Para quem não sabe, a Patrícia é uma empresária brasileira, ela foi comissária por 15 anos, comissária internacional. Então, assim, nós tivemos a oportunidade de visitar muitos lugares do mundo. E ela tem passaporte espanhol, é por isso que ela fez a questão até do visto E2, que poderia aplicar para um negócio aqui. E sempre pensamos, olha, vai chegar uma hora que vamos sair. Isso aconteceu uma conversa igual essa, uns 5, 6 anos atrás, em 2011, ela falou, está na hora de irmos ter uma experiência no exterior. E aconteceu que eu, como o Daniel também disse em outro vídeo, eu trabalhei no Senac por os últimos 17 anos, saí agora em junho. Então chegou um momento da minha carreira, em 2011, que eu falei para ela, olha, não é a hora de sair agora, deixa... Cheguei num cargo de coordenação, de fazendo, digamos assim, o topo da minha carreira de relações públicas, que eu era coordenador de relações institucionais do Senac São Paulo, trabalhava com toda a diretoria, esse board. Aí eu falei, olha, deixa eu passar por isso um pouquinho, deixa eu adquirir essa experiência necessária, até em gerenciamento de projetos. E aí ela me deu esse tempo e aí chegou nos últimos, essa questão do Brasil, essa questão que estamos passando, enfim, não foi a única questão primordial para a mudança, mas voltamos a ter uma conversa, então assim, começamos a falar com o Daniel há um ano, mais de um ano, sobre a questão da vinda, estruturar o projeto, fazer isso de toda forma viável, estudar mercado, ver como poderia ser implantado aqui. E aí sim, vimos e desde então preparando. Então, assim, compramos casa do jeito que eu queria, num condomínio fechado, diferentemente do Brasil, que eu sempre morei em apartamentos e condomínios fechados, questão de segurança. Então, eu comecei a viver isso muito perto. Meus primos, todos tiveram um problema com segurança. Ou foram assaltados, ou foram raptados, ou tiveram aquela questão de assalto relâmpago, que você pega a pessoa, enfim. Mas não veio o caso, e eu não queria que acontecesse isso comigo. Então eu falei, está na hora de sair, nos preparamos para isso, e estamos aqui desde o final de julho. Então essa que é a questão, assim, no meu caso eu me preparei, eu pensei muito, como que você sai de tanto tempo numa empresa, principalmente, mas falei, olha, eu acho que está na hora, pessoalmente, por viver uma experiência, por falar assim, olha, passei por isso e faz parte, eu acho que da pessoa buscar essa questão de aprimoramento mesmo, de experiências, de conhecer nova cultura, enfim. Crescer profissionalmente também. Sair da zona de conforto, né? Você se coloca no ambiente, ou você vai adiante, ou progride, ou você não tem outra opção, né? Exatamente, tem uma questão também até pessoal de ser pai, eu sempre quis ser pai, então, olha, vamos ter filho no Brasil, vamos ter filho nos Estados Unidos, na Espanha, no qual ela tem passaporte, aí eu falei, não, acho que os Estados Unidos dá essa condição, que o Daniel também fala muitas vezes, do agradecimento que ele tem, pelo o que o país oferece para o filho dele, eu acho que isso é uma coisa que me... Com certeza, uma dívida moral, financeira, emocional e tudo mais que eu tenho aqui com esse país, com certeza absoluta. O que eu tenho de respaldo para o meu filho, com certeza absoluta, eu devo muito aqui. Uhum. E essa é uma coisa que realmente pegou também. Então, olha, qual o local que pode dar essa estrutura, essa infraestrutura como um todo, seja questão esportiva, seja questão educacional, seja questão de futuro mesmo, uma questão de previsibilidade. Eu acho que é uma palavra que resume essa questão. É um país previsível, que você sabe que você pode fazer hoje, investir hoje, que daqui 5, 10, 20 anos vai estar numa questão. Você vai colher. Diferentemente, não é? Tô comparando, lógico, sou brasileiro, tenho maior orgulho de falar isso, mas como que você
no meu caso, como que eu poderia fazer um grande investimento num novo projeto? Isso também foi uma questão, instabilidade, a instabilidade. Então você não sabe quem vai ser o presidente amanhã, você não sabe como que vai estar essa questão cambial, como que você tem segurança mesmo para colocar isso. Mas, enfim, foi alguns fatores, dentre bacana. Eles esses. E você, Silvio? Conta pra gente, por que que você saiu? O que que te motivou a sair do Brasil, né? De uma forma resumida, o que que você imaginou em sair do Brasil? O que que te trouxe para esse projeto de sair de lá? E aí, vamos já começar com você também falando nas coisas no pós, né? Uhum. Quando chegou aqui, o que que você teve de visão de realidade? O que que as coisas foram diferentes? O que que as coisas... trouxeram para você aí como aprendizado nesse período? Perfeito. Eu acho que antes de começar a colocar a minha experiência, eu queria dizer que esse debate aqui é super positivo para quem está em casa, para aquela família que está avaliando se vem, se não vem. Eu acho que esse é um serviço sensacional que o canal Loyalty, que o Daniel está oferecendo para os seus seguidores, para os telespectadores do canal. É um serviço maravilhoso, porque aqui a gente vai debater algumas coisas e que eu acho que são fundamentais para você que está planejando a sua vinda para os Estados Unidos, para você que está pensando se toma, se não toma essa decisão. Bom, eu vinha pensando, junto com minha esposa, desde 2015, vir para os Estados Unidos. Minha questão básica é a violência. Eu sou carioca, acho que o sotaque não já denunciou, né? Mas deixa claro. Então, assim, eu do Rio de Janeiro, não preciso dizer, o Rio de Janeiro há muito vem passando por uma crise de segurança pública absurda. Não é exagero, eu sei que o carioca que está aí assistindo sabe do que eu estou dizendo, não é exagero dizer que a gente não tem pais para atender um telefonema na rua. É bem complicado, mas esse não é o assunto. Então, assim, o que nos tirou do Brasil foi essa extrema violência. Nós passamos por algumas experiências bem ruins, direta e indiretamente, que nos fez tomar essa decisão. Foi a gota d'água para então viemos para os Estados Unidos. Então, há 2 anos, a gente vem pesquisando todos os canais que você que está assistindo em casa, todos os canais de youtubers que vivem nos Estados Unidos e produzem material para o Brasil, que você imaginar, nós acompanhávamos. Todos. Eu fiz o mesmo. Né? Todos os canais. A gente assiste de tudo um pouco, né? E a gente que está no Brasil, a gente pensa, a gente imagina que absolutamente todo aquele material que é colocado na internet, nos canais de YouTube, aquilo é 100% verdade. E nem sempre é, né? Ali, eu não estou dizendo que existem... Eu não estou dizendo aqui que não existem youtubers bem intencionados, pelo amor de Deus, existem vários. Mas também existem ali materiais que não são bons e não retratam a realidade. Bom, mas eu me preparei durante 2 anos, inclusive financeiramente. A gente veio para os Estados Unidos no ano passado, em agosto do ano passado. E aí, de lá para cá, aconteceram várias coisas, né? Então, assim, para você que está se planejando, você que está se organizando para vir para cá, é importante que você, de fato, preste bastante atenção nas orientações que o Daniel passa no canal dele, porque eu aprendi uma coisa. As dicas que o Daniel dá e as orientações que ele dá, às vezes parecem, algumas colocações que ele faz, às vezes parece que ele está desestimulando você, mas não é verdade. Se você prestar bastante atenção e você deixar um pouco a paixão de lado e analisar a coisa com equilíbrio, com sabedoria,
ele só está pensando em você, em que você faça o melhor para você e para sua família. Na verdade, eu estou pensando em passar para a pessoa preservar ela. Os erros que eu cometi, as coisas que eu tive problemas aqui e que eu vejo muita gente mesmo passando por outras coisas, e eu tento evitar que as pessoas cometam os mesmos erros que eu cometi. Meu pai diz isso para mim: você não é obrigado a cometer os erros que eu cometi, porque eu falo para você, não seguir aquele caminho que não vai dar certo. Mas você pode cometer se você quiser, porque eu não vou te impedir de tomar uma determinada escolha de caminho, né? Então, o que a gente tenta passar pelo vídeo, até agradeço por você estar falando comigo, é passar para as pessoas um pouco da experiência que a gente teve. E que aqui as coisas não são as mil maravilhas que às vezes elas chegam me imaginando. A pessoa às vezes imagina que ela colocar 5, 10, 15 mil dólares no bolso, porque o amigo do amigo que mora lá no interior de não sei de onde falou que ele veio para cá com mil dólares e hoje ele está rico, ele não está rico, né? Ele não está. Isso não acontece com a maioria das pessoas. Pelo contrário, a pessoa às vezes chega aqui e vai trabalhar numa construção, vai trabalhar alguma coisa. Antigamente ainda existia aí uma facilidade imigratória para essas pessoas. Antigamente, que eu falo 10 anos atrás, existia aí um pouco menos de dificuldade, onde a pessoa conseguia fazer, ela comprava um carrinho, comprava dois, ia montar uma equipezinha e ia ganhar um dinheiro dela para ela ficar bem. Mas bem, comparado com o brasileiro, se a pessoa ganhar 5 mil dólares aqui, ela está muito bem de vida. Né? Paga muito bem 5 mil dólares aqui. Você consegue manter uma qualidade de vida muito boa com 5 mil dólares. No Brasil, para você ter a mesma qualidade de vida, dinheiro por dinheiro, um por um, vamos dizer assim, você não vive um décimo do que você vive aqui com 5 mil dólares. Então, o que eu tento passar para as pessoas é que às vezes elas escutam o que é agradável para o ouvido delas, mas não é o que vai refletir a realidade na hora que ela botar o pé aqui dentro. A gente vê, vocês veem, né? Uhum. Muitas vezes as pessoas desesperadas quando pisam nos Estados Unidos, porque eles começam a ver o dinheiro saindo, só saindo, só saindo, só saindo. Sim. E quando vem do Brasil para cá, conversão. E diga de passagem, ainda essas pessoas que vieram para cá e ficaram ilegais e tiveram algum progresso financeiro, que são pessoas que hoje em dia não é a realidade, são exceções. E que hoje correm o risco de perder tudo. Exatamente, isso que eu vou falar agora, mas essas pessoas elas vivem num medo, num clima de risco muito grande que não vale a pena. A pessoa não poder voltar para ver a família. Falecer um familiar e você não pode ir ao Brasil. Quer dizer, a que preço é isso? Né? Uhum. A que preço? E hoje é muito difícil uma pessoa dessa pegar um visto no Brasil. É verdade. Então, se a pessoa hoje em dia pega um visto B1, B2, ela tem mínimo de estrutura que não há necessidade de vir para cá ilegal. É verdade. Não é verdade? Você é ilegal aqui, você tem medo até de dirigir. Sim. Você quer um exemplo? Sim. O que aconteceu agora? Aconteceu esse final de semana aqui. Um amigo meu trabalha na guarda costeira. Ele é americano e trabalha na guarda costeira. Eles pararam um barco aqui, na costa aqui, não foi? Uma milha e meia da costa. Uma milha e meia da costa não é nada. Né? Uhum. Então, ele parou uma milha e meia da costa, um barco de 26 pés. É um barco? Uhum. Não, médio. Médio, né? Okay. Médio, né? Porque a gente vê aqui, a gente vê um barco de 130, 150 pés. Um barco, né? Cabe aí 8, 10 pessoas. Tinham 6 pessoas lá dentro. Eles olharam e falaram assim: olha, tava todo mundo de sunga, bermuda, camiseta, biquíni. Como é que eu vou saber se não são os cubanos fugindo de lá? Se o cara não foi até Cuba trazer esse pessoal todo. Pediu documento, ninguém tinha documento, foi embora todo mundo. Meu Deus. Você imagina? Não perguntei para ele porque eu não costumo entrar nesses detalhes, porque eu não gosto de dar conversa para esse tipo de coisa. Mas você imagina se alguém ali tá ilegal? Né? Veio para cá com vestinho de estudante, de turismo, ficou em overstay, saiu para passear de barco com os amigos, no meio do mar, tá lá pescando. Nem imagina. Nem imagina o que pode acontecer. Então você hoje tem um risco muito grande em cima de uma situação que antigamente não era assim. E que as pessoas, muitas pessoas,
não dão a importância que deveriam dar para essa situação. Parece que elas preferem vir e ficar num status ilegal e correr um risco absurdo do que, de repente, tentar fazer a coisa do jeito que deve fazer. Né? Isso é um absurdo. Foi noticiado nesse final de semana agora que um menino veio do Brasil, um garoto de 15, 16 anos, veio do Brasil para cá já matriculado numa escola americana, numa escola pública. Eu vi isso. Ele já foi impedido de entrar. A imigração acabou levando ele lá para o abrigo, né? E vai ser deportado, vai ser devolvido. Já foi feita a autorização, já, né? Foi. O juiz local. Então, assim, as coisas estão muito mais duras, né? Uhum. Não, nitidamente. A gente viu uma reportagem agora, foi um boletim, na verdade, que saiu. Foram 389 pessoas presas pelo ICE em 30 dias. Dessas, sabe quantas tinham ordem de prisão? 180. Aí vocês me perguntam, e as outras? Estavam do lado. Só o fato de estar ilegal já é motivo, né? Já é deportado. Entrou no restaurante, olha, eu vim buscar o Juan. Quero pegar o Juan, tem uma ordem de prisão com o Juan. Aproveita já que eu estou aqui, dá o documento de todo mundo para dar uma olhadinha. Pronto, leva todo mundo. Então hoje as coisas estão assim. Não tem como a pessoa, desde o primeiro vídeo, eu falo, não façam nada errado. Hoje eu falo isso 50 vezes com maior entonação, porque realmente não dá, eu não vejo razão que justifique o tamanho do risco e tamanha o prejuízo que a pessoa pode ter de ver as portas fechadas aí por 10 anos. E sem falar assim, tem o fato da deportação, mas tem o fato também da separação familiar. Tem casos que a gente escuta que o marido foi deportado e fica aqui a mulher e a criança. Não, eu publiquei no Facebook da Lodge, os pais agora que foram presos, 400, esse final de semana. Não sou bem. 400 pessoas presas esse final de semana. Por quê? Contrataram uma quadrilha, o pai veio, contrataram uma quadrilha de coiote para trazer as mulheres e os filhos. Eles estavam trazendo as mulheres e os filhos. Eu publiquei no Facebook Belote, 400 pessoas presas. Agora me fala um negócio. Você põe a tua mulher e quantos filhos você tiver, não importa quantos, dentro de um caminhão com um coiote pilotando, no meio do deserto, para passar por lá de cá? Não. Né? Não é mais fácil? Pô, você é mexicano, desce pro Panamá, o Panamá tá bacana. Né? O Panamá tá dando negócio. Não, mas tem que ser os Estados Unidos. Eu tento falar em muitos vídeos. Às vezes as pessoas não têm a capacidade de vir para os Estados Unidos, porque não tem nada. Abre a cabeça. Uruguai, tem um monte de Chile, tá bacana pra caramba. Colômbia, tem gente que vai para Portugal. Não, Portugal tá ruim. A Europa não precisa de visto. Vai para qualquer lugar da Europa. Pois é. Faz alguma coisa. Pois é. Né? Então isso trava muito. Mas que nem o Silvio estava falando. Continua aí que você... Pois é. Então a minha experiência pós-viagem começou muito... Eu tive um misto de falta de sorte com decisões precipitadas, decisões erradas. E a minha primeira falta de sorte foi na primeira semana que eu cheguei aqui, porque eu parado com o carro, parado no trânsito, bateram em mim. Então, assim, é o cartão de visita, né? Bem-vindo. Né? Seja bem-vindo à América. E eu tendo que chamar a polícia sem falar inglês, uhum, né? Então... E foi uma senhora com Parkinson, né? Porque ela bateu e ficou batendo. Eu tive que chamar a polícia, a senhora que atendeu, a oficial que atendeu no telefone, percebeu o meu nervosismo e percebeu que eu não falava inglês. Ela colocou na linha um brasileiro, oficial brasileiro, que foi o meu intérprete, né? E então o oficial veio e entendeu a situação logo, porque a pessoa que bateu era um senhor que tinha problema no pescoço, torcicolo, e não viu o carro na hora de girar. Bateu e ele errou e tomou lá a multa dele. Mas já foi um cartão de visita. Você imagina, a primeira semana, a gente com o carro procurando coisas para comprar para dentro de casa. Uma panela, um copo, mercado, aquelas coisas normais que a gente tem que comprar quando chega aqui.
E aí de cara já acontece isso. E a coisa não parou por aí. Daí nós alugamos o nosso apartamento. E na verdade, nós quando viemos para cá, a coisa já estava bem costurada com o condomínio aqui nos Estados Unidos. E quando nós chegamos, pagamos o depósito com money order. Então, aliás, só abrir um parêntese, né? A gente, quando chega aqui, a gente chega com uma série de expectativas, chega às cegas, principalmente quando você não tem familiar aqui, você não tem um grande amigo para chegar e te acompanhar nessas coisas pequenas. Ou ainda que você tenha um grande amigo, mas o cara tem o trabalho dele, ele tem a rotina dele, ele tem a vida dele, ele também não pode pegar você no colo, né? Porque tem isso também. A gente, às vezes, chega aqui querendo que alguém pegue a gente no colo. Vamos lá, filhinho, vamos lá no mercado que eu vou com você fazer compra. Não, não tem. Você tem tua vida, você tem tua vida. Daniel tem a vida dele. E é uma vida corrida, de trabalho. Você que está vindo para cá, você logo vai entender isso. Mas não vai demorar muito, você vai entender. A primeira impressão que eu tive falando com pessoas foi muito idêntica à sua. Todo mundo não tem tempo. Não tem, é todos muito ocupados e todo momento que você quer falar, às vezes 15 minutos ao final do dia, às vezes no fim de semana. Mas parece má vontade para quem está ouvindo. Não é má vontade. Você com o tempo vai descortinar assim para você a realidade. Não, não é má vontade da pessoa. Não, ela não quer... Ela não está te negando ajuda porque ela não gosta de você. Não, separa a paixão, o sentimentalismo e olha com frieza para a coisa e com racionalidade, você vai entender, mas não vai demorar muito, que a vida aqui realmente é muito corrida. Tem trabalho, tem, mas aqui não tem CLT, graças a Deus, não tem CLT. Não tem aqui diversas garantias que você tem no Brasil, mas eu prefiro, mas não tem nem o que pensar, eu prefiro abrir mão de todas essas supostas garantias para viver essa vida corrida que eu vivo aqui. Não trocaria isso pelas garantias de CLT, porque é uma mentira. E aí a vida é corrida demais, é muito corrida, e você não pode ficar bajulando a pessoa que acabou de chegar. Você pode dar uns toques, você pode, na medida do possível, ligar, conversar, quando der para você parar o que você está fazendo. Porque se você para o que você está fazendo, você para de receber, porque aqui é por hora trabalhada. E se você para de receber, nem você, nem ela. Você me entende? É um cego guiando outro cego para o barranco. Então, assim, não tem como. Você tem que ter paciência. Você não pode chegar aqui já julgando... E com mimimi, sabe? Foi a minha atitude. Eu estou dizendo isso porque é a minha declaração humilde de que eu cheguei aqui com cabeça de brasileiro, muito família e acostumado a ter todo mundo por perto, família, amigos e parentes e todo mundo fazendo churrasco no final de semana e se abraçando e aquela coisa toda. E quando você chega aqui, cada um tem que correr atrás do seu. E aí você bateu com o carro, brother, se vira. O seguro tá aqui, tá, o telefone aí, você liga pra polícia e você dá teu jeito. E é assim que tem que ser, porque senão você também não evolui como ser humano. Verdade. Você não cresce. Mas eu acho que tem algumas coisas, se me permite fazer um parênteses também. Por um lado tem essa questão da dificuldade, assim, de cada um por si, mas tem um lado da questão da facilidade também. Então, o país propicia que você consiga muitas coisas de forma mais fácil. Por exemplo, eu comprei um carro aqui, eu cheguei na concessionária e saí com o carro, com a chave do carro... Com a placa embaixo do braço. Com a placa provisória, ok, mas assim... Em 2 horas e meia. No Brasil... No dia também aconteceu a mesma coisa. É? Saí, cheguei perto de meio-dia, 3 horas já estava com o carro. É. E eu não tinha nada, assim. Eu falei, olha, eu já tinha feito o test drive no carro, mas assim, na decisão de chegar, olha, eu quero comprar esse carro, o que, que precisa ser feito? 2 horas e meia depois, eu saí com o carro, com a placa, com o seguro pronto. E aí, às vezes, você fica até perguntando para o vendedor, é isso mesmo? Eu perguntei, é simples. Mas é assim. Meu mesmo, cara. É meu, posso sair, não tem nenhum problema. Posso ir para casa, é só um test drive. Posso pegar um gancho nessa tua experiência do carro? Porque, assim, o carro que bateram em mim não era meu, né? Só para gravar o problema. Então, assim, eu não... Claro, é só...
Então, assim, eu tive que comprar um carro e eu não dei ouvidos, né? Eu não dei ouvidos, aliás, eu dei ouvidos, eu só que dei ouvidos para pessoas erradas. E não dá, não sei se eu devo dizer que essas pessoas estavam mal intencionadas, mas elas me orientaram de maneira errada. E eu acabei caindo na mão de um dealer, né? Ao invés de eu seguir a orientação do nosso amigo Daniel, que vendedor de carro, né? que cansa de mostrar aí para vocês, eu não fiz assim, né? Eu achei que estava fazendo um bom negócio indo num dealer brasileiro, porque como eu tinha dificuldade com a língua, eu vou nesse dealer aqui indicado por esse amigo, ele é brasileiro, ele vai resolver meu problema. Eu cheguei lá, eu quero uma SUV, ó, né? Eu quero uma SUV, vê aí se você consegue uma SUV. Ele, claro, consigo. Ele virou a tela para mim, olha, escolhe o que você quiser. Apontou vários carros de leilão e eu escolhi lá uma SUV, uma Mazda XC alguma coisa. E eu estou esperando, isso deve ter uns 6 meses, eu estou esperando o carro até hoje, né? E você pagou para esse paguei. Você pagou. Eu paguei $2.000 e ainda deixei mais 24 cheques de $353. Os dois primeiros foram descontados e nada de carro. Foi aquela confusão toda, aqueles telefonemas que o cara nunca pode te atender, ele te devolve uma mensagem dizendo que ele está em reunião. Eu nunca vi uma pessoa tão importante, tão ocupada, que é reunião o tempo todo, não conseguia me atender. Um belo dia eu peguei e fui lá no dealer, eu falei, olha, hoje eu saio daqui ou com carro ou com meu dinheiro de volta, né? Achando que eu ia conseguir resolver, achando que é Brasil, né? Que eu ia chegar lá e botar a banca e resolver. Vou chamar o Procon. Né? Vou chamar o Procon. Ou então vou peitar o sujeito e vai ver peitar quem? O cara é cidadão americano, é brasileiro com cidadania, você está com visto de turista. Você vai fazer o quê? Você vai chamar quem? Você vai chamar a polícia? Então, assim, eu saí de lá e me dei por satisfeito com a placa na mão, só. Fiquei com os meus $2.000, ó, nunca mais vi a cor do dinheiro, nem os cheques. Ah, eu já tinha pago, eu estava pagando o seguro do carro, 2 meses de seguro. E cadê o carro? Não tem carro, não tinha carro. Meu Deus. O cara disse que comprou o carro, mas na vinda de Orlando para cá, o cara foi comprar lá em Orlando o carro num negócio de leilão, né? E aí diz que na vinda para cá o motor bateu. Eu falei, não, eu não quero esse carro, eu quero carro com motor batido. Eu não vim aqui comprar um carro com motor batido, né? Vamos combinar. Mas não consegui ver a cor do carro nunca e eu só vi prejuízo. Mas a gente chegou em casa, e eu cheguei em casa muito abalado, porque a gente vinha tendo várias experiências ruins, né? E eu por fim, resolvi ficar a pé mesmo, durante um tempo, ficar a pé, ficar de carona, pagar Uber, e andar de Uber e não me envolver com carro. Por fim, fui lá na Volvo, o José conseguiu, eu consegui lá na Volvo tirar um carrinho lá. Depois que a gente juntou um dinheirinho, eu consegui finalmente comprar um carrinho lá e deu tudo certo. Eu acabei pulando uma outra situação que é importante dizer, porque o brasileiro que está chegando, ele precisa entender que aqui você vai ter, é um lugar de oportunidades, você vai ter, se você for uma pessoa dedicada, esforçada, trabalhadora, inteligente e estrategista, você vai conseguir vencer, não demora muito, você vai conseguir o teu espaço, mas é difícil, não é fácil, você tem que ser driblador, você tem que driblar algumas situações que vão aparecer para você. Uma delas, e aí é mais uma falta de sorte, foi o 3-day notice. Você pode explicar, né, o que é um 3-day notice? Quando você está falando do condomínio, do condomínio. O que acontece? O condomínio em que ele morava, ele fez um pagamento com money order, né? E o condomínio não identificou essa money order dele, que é um cheque administrativo, vamos chamar assim. E aí o condomínio deu isso como débito na conta dele.
e mandou uma notificação, colou uma notificação na porta. Na porta. Dizendo que ele tava aqui. Se ele não pagasse em 3 dias, ele tinha que desocupar o apartamento. E aqui é assim: se você não faz o pagamento do seu aluguel, 3 dias você toma uma notificação para pagar, senão tchau, vai embora, vem xerife retirar você de dentro do apartamento. E aconteceu isso com ele. Ele foi lá no condomínio, explicou para eles o que, que tinha acontecido. Acho que você tinha cópia, inclusive, tinha, né? Tinha cópia, e foi ótimo. Porque... ele foi lá, levou a cópia. Ah, não, tá tudo certo, tá tudo resolvido, fica tranquilo. No mês seguinte. No mês seguinte veio outra. A mesma. A mesma. Beijo. Então, é pessoal. Eu tava selado, marcado. É você, mano. Tu vai sofrer. Aí virou o Silvio Uruca. Mas graças a Deus. A pessoa tem que vir para cá preparada para essas coisas que podem acontecer. E aí resolveu, graças a Deus, e eu quis trazer ele aqui para que ele contasse a história para vocês, porque muita gente chega achando que vai botar o pé aqui e vai ser tudo às mil maravilhas. Eu tenho muito medo quando alguém fala para mim, não, mas fica tranquilo, tem um amigão meu que mora ali do lado, eu tô indo para essa cidade porque tem esse meu amigo lá. Né? Uhum. Eu falei pro Silvio muitas vezes, falo para todo mundo isso, quando você vem para cá, é você e a tua família, o que tá debaixo do teu teto é o que é o sagrado, o resto é consequência. As pessoas aqui não têm tempo para ficar pensando em outras situações que sejam além daquilo que já é composto na vida delas. Então elas têm responsabilidades com o trabalho, elas têm responsabilidade com o filho, ela tem responsabilidade com ela mesma, porque é tão estressante aqui que se você não se der um tempo, uma hora do dia que você desliga, você enlouquece em um mês. Então tem horas que você precisa mesmo dar um off em si mesmo. Isso é importante, você vir com a cabeça de que você vai ser autossuficiente para você e para sua família. Não só para você e para sua família. Porque você, ou a sua esposa, ou seu marido, ou seu filho, vai chegar uma hora que eles vão sentir mais a pressão e um vai precisar dar o suporte para o outro, sem depender de ninguém. Vocês precisam ser autossuficientes. Se vocês aprenderem isso, fica muito fácil para vocês darem sequência no projeto de vocês aqui, sem precisar de ninguém, sem precisar conversar ou pegar conselho ou escutar algumas coisas que podem ser extremamente prejudiciais. Porque a carência, nesse momento, transforma ela num alvo fácil para o oportunista. Fácil. Bom, pessoal, e aí? Vamos concluir esse vídeo? O que você... pode deixar de mensagem. Pudesse dar uma dica, na verdade, quando eu vim para os Estados Unidos, eu já tinha passado por Irlanda e Dinamarca, e o fato de já ter inglês, então, assim, me ajudou bastante. Mas eu tenho uma característica, eu sou um cara muito, eu vou atrás da informação. Por mais que alguém me fale, eu sempre vou atrás da informação. Se é uma informação de um órgão do governo, eu vou no site, eu ligo. Mesmo, às vezes, a gente liga para alguém do governo, dá uma informação, outro dá outra, então eu sempre vou fundo. Então, se eu posso te dar uma dica, é essa. Nunca se conforme com a primeira opinião, a opinião de um amigo, porque sempre tem alguém, é incrível, sempre tem alguém que entende tudo, sempre tem alguém que tem um caminho fácil, sempre tem alguém que quer contar vantagem. Então, vá na fonte da informação. Se é relacionada ao governo, vá no site do governo, ligue para a embaixada, traduza no Google Tradutor, porque, cara, assim, vai aparecer gente, não adianta. Você chega aqui, vai aparecer gente dando dica de tudo, de carro, de casa, disso. Não se conforme na primeira opinião. Vá na fonte, vá na imobiliária, vá no condomínio, tente se comunicar no mínimo um espanhol quebrado ou um português, que você vai ver que você vai encontrar opiniões diferentes e você vai poder analisar. Porque se você vai na primeira ou vai num caminho mais fácil, a tendência de dar errado é muito grande. O mais fácil é sempre a tendência de dar errado aqui nos Estados Unidos. É o jeitinho brasileiro que não funciona aqui. As coisas aqui não são fáceis, não são. Se forem, tá errado. Não é pra ser. Sai fora, você vai ter problema. E aí? Eu acho que no meu caso eu diria assim, ousem, façam isso de forma planejada, mas não deixe esse projeto na gaveta, não deixe de forma alguma esse projeto em mente. Eu acho assim que esse passo
Não é fácil você sair de um país, igual foi falado aqui, que você domina, você sabe qual é o mercado, você tem um cartãozinho que você chega, você é chamado pelo nome, ou a pessoa que lava seu carro já te conhece, enfim, até os postos da cidade parece que te conhecem, mas eu acho que vale a pena. Essa experiência eu acho que é indescritível, não tem preço, e uma coisa que eu estou aprendendo também, viver como cidadão é uma coisa, como turista é um pouquinho diferente. Então, assim, essas adaptações são importantes, esse preparo é importante. Então, fazer o dever de casa, como foi falado aqui, procurar as melhores pessoas, procurar as referências, saber o que dá para ser feito de forma profissional, planejada. Então, o que é importante, você vai trazer dinheiro? Por onde eu trago dinheiro? Tem corretoras que são parceiras, tem bancos que são parceiros. Então, como fazer isso de uma forma de não ficar à mercê ou de espertos ou de fazer coisas que depois vocês vão ter que responder lá na frente? Então, assim, vai perder dinheiro. Né, se tem as regras, tipo, não dá para trazer mais que 10 mil dólares em moeda, não tragam. Então, eu acho que esse é o recado principal. Não se limitarem. Ousem, deem esse passo, é importante, mas façam isso de forma correta, planejada. E você, Silvio? É, eu quero deixar um recado assim para o pessoal que está aí analisando se vem, se não vem, ou já tenha tomado sua decisão de vir para cá. Eu acho que é mais do mesmo que eles estão colocando. É planejamento, é chegar aqui, e acho que a maior dica que o Daniel já deu nesses vídeos todos que ele tem aí para vocês acompanharem, a maior das dicas é essa. Você chegou nos Estados Unidos, é você, sua família, você e sua família. Com o tempo, tenha paciência, com o tempo a vida vai lhe apresentar pessoas com as quais de fato você vai poder contar, amigos de verdade, mas esse é o tempo, porque aqui eu disse agora há pouco, a sua fragilidade, a sua carência emocional, porque você está longe da família, transforma você num alvo muito fácil para oportunista. E aqui tem muito brasileiro oportunista, muito. Então você tem que tomar muito cuidado, principalmente se você subir para Pompano Beach, Deerfield Beach, Boca Raton, West Palm Beach, aí você tem que tomar um cuidado redobrado, porque você vai ter uma comunidade enorme brasileira, você vai se sentir em casa, porque você vai numa padaria brasileira, você vai no mercado brasileiro, você está na fila do Walgreens, na farmácia, você tem brasileiro falando português, você tem brasileiro na fila, você vai no Walmart, tem Guaraná Antártica para você, fiz um merchan aqui do Guaraná Antártica, mas você vai para um lugar desse, você vê brasileiro para todo que é lado, você se sente mais acolhido. Por outro lado, você é um alvo fácil, e você tem que tomar muito cuidado. Seguindo as orientações, eu acho que o canal do Daniel Aloyalty tem sempre dicas importantes, principalmente para você que vem para cá para abrir a sua empresa, para tocar teu negócio. Eu acho que é por aí. Siga as orientações, faça a coisa com paciência, com bom planejamento, porque vai dar certo. A minha vida já mudou, graças a Deus. Com um ano, a minha vida já mudou. Essas experiências ruins ficaram para trás. A nossa vida já deu uma guinada, mas não foi fácil. No início foi difícil. Ainda tivemos outras experiências que eu nem coloquei aqui, a cirurgia da cachorra. Chegamos aqui, a nossa cachorrinha teve piometra. Então tem história para contar dessa. Mas é importante falar também, assim, esse intuito desse vídeo também é passar as dificuldades, mas vai ter muitas facilidades, terão pessoas. Não é para desanimar ninguém, não. É só para a pessoa chegar. Eu já tive experiências muito boas. Eu já tive experiência fantástica. A gente está na fila de uma loja conhecida, conversando com a minha esposa em português, uma pessoa na frente, uma senhora muito simpática, me olhando. Eu falei, por que será que essa pessoa está me olhando? Aí ela olhou para trás e falou assim, olha, eu sou brasileiro, posso dar um conselho? Não fica comprando coisas em lojas A, B ou C. Gastem um pouquinho, vão na A e B, porque ali você vai ter uma coisa de qualidade que vai ser para sempre. Se é para você, ela deu o exemplo de um, por exemplo, um lençol. Ela falou assim,
compre esse que tem mais qualidade. Você vai pagar mais caro, mas ele vai te custar para sempre. Então, assim, sempre vai ter um anjo na sua frente, sempre vai ter uma pessoa também que vale a pena, que vai te dar dicas. Então, eu já peguei... Aí essa senhora foi lá e deu o cartão da loja dela. Não foi esse caso. Não, esse caso. Não, mas eu acho assim, então, assim, tem pessoas muito boas. Então, não, tem, com certeza, claro que tem. E a gente gosta de falar, às vezes, o que não deu certo. Eu, principalmente, gosto de ouvir o que não fazer do que fazer, porque é mais fácil saber. Mas o que não fazer, isso ninguém fala. O que fazer não vai te dar problema. Exatamente. Né? Mas... Não fazer é que vai te dar problema. É, exatamente. Então, tem aquele ditado, você aprende pela dor, você aprende pelo amor. Então, assim, se alguém está te passando, ó, isso dói, calma. A primeira emergência que a gente teve com a cachorrinha, nós trouxemos duas, né? É, a primeira emergência eu gastei $750. Uhum. Então agora não, agora eu já sei. Você tem que ter um plano de saúde pro animal, para você não chegar e ter essas surpresas. Então, exatamente. É o tempo. Meu filho queria um pitbull. Eu fui ver o valor do pitbull. Num canil bacana aqui até. É, a primeira escolha é $8,000. A segunda é $6,000. A terceira é $5,000. Daí pra frente é $4,500. Você pode escolher o cachorro que você quiser. Bom, imagina comprar um cachorro de $8,000. Oi. Não. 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 Então é assim, gente. Obrigado. Eu acho que ficou um pouquinho da experiência deles aqui. Boas, ruins, melhores. Coisas que, como eu falo para vocês desde o primeiro vídeo, planeja direitinho, foge dessas facilidades que muitas vezes não refletem a realidade que você vai viver naquele determinado momento. Vai chegar gente que vai oferecer coisas para vocês mirabolantes, né? Coisas que são sensacionais, mas a gente com o tempo aqui vai aprendendo no dia a dia que não são essas coisas que trazem segurança, não são essas coisas que trazem a estrutura que às vezes a gente precisa. Eu particularmente prefiro ganhar um pouco menos e ter uma tranquilidade de que as coisas vão fluir conforme a gente pelo menos espera. Às vezes elas não saem do jeito que a gente planeja, mas elas saem dentro daquilo que a gente costuma esperar. Então, o que o Ed falou é muito bem colocado, eu já falei isso muitas vezes, eu não gosto muito, eu aprendi a não gostar muito do baratinho. O baratinho, às vezes, pra gente custa uma fortuna, né? Eu tinha um móvel lá em casa que eu fiquei com ele 3 anos. Eu, quando fui fazer minha mudança, eu tive que passar duct tape, que é... Como é que chama no Brasil? Silver tape. É, eu tive que passar ela em volta dele inteiro porque ele tava desmoronando, né? E eu ia segurando ele, cada hora eu colava ele. No Brasil se usa muito Super Bonder, que a gente usa Gorilla Glue, que ela cola mesmo. Gorilla Glue é boa para passar na boca da sogra. É, e eu tava, cada hora eu colocava a Gorilla Glue naquele móvel, até que chegou uma hora que eu falei assim, não, eu vou comprar um outro, e achei um outro móvel muito bacana no dia que ele chegou em casa, eu juro para vocês, eu arrebentei aquele móvel no porrete. Caramba. Porque eu tava com ódio dele já, eu não aguentava mais ele se desmanchando, né? Então você às vezes compra uma coisa melhor, um pouco mais durável, um pouco mais, você espera um pouco mais, mas compra alguma coisa melhor e mais durável. São, com certeza absoluta, essa é a cultura que a gente acaba aprendendo aqui. O baratinho aqui não é muito bacana, e por coincidência o móvel que eu comprei lá em casa é brasileiro. Na hora que eu cheguei, abri o móvel, veio um manual de instrução deles em português. Mas é isso, gente. Muitíssimo obrigado. Eu espero que tenha servido para vocês aí com um pouquinho da experiência das pessoas. Eu acho que vale a pena a gente começar a gravar vídeos nesse sentido, porque acabam agregando, né, um pouco mais de informação para as pessoas, sem sensacionalismo, sem, né, o às vezes a pirotecnia, mas pé no chão, um pouco mais realista. A gente traz pessoas aqui, são 3 pessoas que têm as suas famílias, que têm filhos, 2 têm filhos, o outro está planejando agora. Já tem uma filhinha de 4 patas também. Então, e que aí a gente consegue passar para vocês um pouquinho mais essa imagem de quem está aqui com família e tem uma série de outras responsabilidades, tá bom? Obrigado, fiquem com Deus. Amém.
Tchau, pessoal. Tchau.